Bom dia, Maria. Vim atrás do Bruno. Ele falou que vocês iam estar aí. Ele tava tirando leite, não tá? Tá. Ele falou que vinha 9 horas. Ele falou pra eu ir lá cedo, mas eu não quis ir. Com licença. Bom dia. Bom dia. Oh, o senhor tá aqui de novo? Opa, tá aqui. Como é que ele é bom? Veio visitar o irmão? É. Joia. Bom dia, seu Mariano. Bom dia, seu Chico. Tudo bom? Como é que tá a perna? Ih, a perna tá ruim. É. Não melhora? Não quer carregar, mas eu. Não quer carregar? Mas carregou muito já, né? Nossa, virgem. Ou essa perna levou, você nem sabe. Ai, ai, ai. Mas agora tô perrengo, meu. Entregou as duas pernas. Mas tá conseguindo andar de bengala, pelo menos? De bengala tô andando. Fazer caminhada, que nem eu fazia. Não dá mais. Não. Então, quem que vai fazer o queijo hoje, Maria? Eu mesmo. Você? O Bruno falou que a vez ele que faz? Tem vez que é ele que faz. Tem vez que é ele. Hoje não é? Não sei, né? Ah, vocês decidem na hora, assim? É na hora. Tem dia que é eu, tem dia que é ele. Tá certo. Agora eu cheguei também lá em cima. Ah, você vai lá em cima também, né? Vou, cheguei agora. Agora chegou agora lá em cima, né? Vai tudo dia, já tá o cachorro lá na hora. Você vai de a pé? Vou de a pé. É. Bom pra saúde, né? Ah, e a sua saúde, Maria? Como que tá? Tá bem. Tá bem? Tá. Esse dia eu tava falando com o senhor. Hã? Pra contar uma novidade pro senhor. Bem ou... Tava falando bem ou mal? Bem. Aí. Falei, mano, eu disse que o Chico Abelha aqui contar pra ele da história do galo. Ah! Pô, você vai contar agora ou depois? Depois eu arco o galo. Eu gosto sempre do teu galo. Tá bom, tá joia. Beleza. Legal, tá, é uma história boa, vou contar. É você que vai contar? É, eu vou contar. Quero ver a história, quero ouvir. Quem vai contar? História do galo? Não sei que história é essa. Sim. É ela que vai contar, diz que é ela, né? Tinha uma moça aí na hora que eu cheguei, ela se escondeu ali. Quem que é? Ela vai tirar o pijama. Ela tá tirando o pijama. Ah, bom dia, bom dia. Bom dia, tudo bom? Você prazer. Quem que é? Eu sou Priscila. Parece que eu já te conheço. Já te vi em algum lugar, Priscila. Ah, é? É, seu rosto não é estranho. Nossa. Você tá morando aqui? Eu tava é, agora o Bruno liguei. Aham. Ah, que bom. É. Agora eu tô. Aham. Da onde que você é, Priscila? Eu sou de São José dos Campos. São José? É. Que legal. Aí tem mais morador nessa casa. É. Meu tio é o Zé Bitico. Ah. E a Lúcia. Tá. É. Você é filha de quem? Você não é filha da Janete, não? Não, não. Eu sou da parte da família da tia Lúcia mesmo, né? Que sei. Que são os Moreno Sanches, uh-huh. Do Turbo. Pois é, eu tô devendo filmar lá aquela turma lá. Pois é. Faz alguns anos. Pois é. Então, eu vim aqui, eu falei pro o Bruno me convidou, né? Eu falei, o que nós vamos fazer? O Bruno, não sei, vamos tomar café. Eu falei, então tá bom, vamos lá. Porque sempre o Bruno tem um programa pra mim, né? É. Mas hoje nós viemos sem programa. Ah. Aí eu vim filmar vocês aqui. Ô Priscila, você sabe que eu sou perguntador, né? É claro, eu já te acompanho já há algum tempo. Antes de vir pra cá, eu acompanhava vocês. Tinha uma vizinha minha. Ah. E a gente gostava muito, né? A gente plantava na varanda, morava em apartamento, né? Uhum. E a gente sempre trocava, assim, essas vontades, né? De ter uma vivência, né? Na parte rural. E ela falou assim, você conhece o Chico Abelha? Falei, não. Aí eu comecei a acompanhar, comecei a ver, né, os seus vídeos. Uhum. E aí essa vontade, né? Acaba crescendo demais, agora eu tô aqui. Que legal. Que bom que eu sou o fermento, né? Que, que vai no bolo das... E é bom ir perguntar, né? E essa coisa de você explorar, né, a história do outro, né? Uhum. Isso faz realmente, vamos falar assim, florescer, né? Porque às vezes fica adormecido algumas coisas, pois, né? É. A gente fica... E aí isso floresceu dentro de mim também, assim. Que legal. Resgatando, né? Ah, então conta aí, já que você tá falando. Conta aí como é que foi essa... Eu joguei o fermento e deu certo na sua massa, né? É. E é isso que eu ia te perguntar, como é que você chegou aqui, né? É exatamente isso aí. É, eu já tenho uma assim, quando eu era criança eu sempre vinha pra cá. É, minha tia sempre trazia, né? Uhum. A gente vinha nas férias, tudo. E a minha família também da área rural, né? Então... A vivência você já sabia, já, né? Já tinha. É. E aí depois a gente cresce, vai, toma outros rumos na vida, né? E desses rumos aí a vida também dá uma reviravolta. Pra onde aí, que a vida, né, te levou antes? Assim, eu sempre fui muito urbana, né? É. Muito urbana, essa vida bem urbana. Mas você teve algum trabalho na cidade, é isso? Sim, sim, sim. Trabalhei, estudei, né? Casei, tive filhos, uh-huh. né?
E aí nessas mudanças da vida eu vim, comecei a vir aqui, voltei, né, a frequentar Numa aqui das vindas aqui, deu um clique. isso, e aí o meu filho ficou muito mexido com tudo, né? Ele voltou para a cidade assim chorando, falando: Não. mãe, eu não quero mais morar na cidade, eu quero morar na roça. E eu falava para ele assim: olha, isso vai acontecer um dia, né? Eu também tenho essa vontade, mas foi uma coisa muito rápida. Aí o ano passado eu voltei, a tia, né, a gente conversando, aí ela falou: ah, pode vir para cá. E eu acabei voltando, voltei, fiquei, aí acabei conhecendo o Bruno, conheci essa Mariana. É, escuta, mas na prática, assim, né? Você fazia o quê? Como é que uma pessoa. Porque a maior preocupação das pessoas que largam a vida na cidade é como que eu vou ganhar dinheiro na roça, né? Sim. Isso. Eu Como é que foi? já tava já no eu sempre fui empreendedora, então já tive vários negócios na cidade, né? Mas depois quando veio a parte da maternidade, eu dei uma parada, não deu para, né? Mas você estava com seu marido nessa época? Estava, É. estava. Então ele garantia o lado da. Mas e aí o que, assim, eu tive uma perda, né? Eu tinha uma filha, ela faleceu. E eu acho que é isso que começa também, né, esses cliques, né? De você começar a pesar o que que. Às vezes você tem tanta vontade de fazer algumas coisas, você não se permite, a vida passa, né? Isso. E assim, uma coisa que eu prometi para mim e para ela também, né? Que eu ia realmente aproveitar todos os dias, como ela aproveitava todos os dias da vida dela, né? De uma forma plena. Então, acho que foi isso que me deu esse gatilho mesmo. Quando eu vi a oportunidade, eu agarrei, né? E não me arrependo. Nossa, todos os dias eu sou grata por tudo que eu vejo, por tudo que eu estou vivendo, pelas pessoas que eu estou conhecendo. Que legal. Então, é muito O maravilhoso. Bruno não me falou de você ontem, eu nem sabia que ia Ele encontrar. gosta de fazer surpresa, né? Eu acho que sim, como bom escorpiano, Pois ele é trabalha nos misterioso, bastidores para não coisa é? acontecer, né? É muito bom. Que legal. Mas então, a minha pergunta era: o que que você está fazendo aqui hoje, agora, né? Mas Que ele é? não contou, eu sou Não contou namorada nada. dele. Não, o Bruno falou A nada. gente tá namorando Olha só. desde o. Ainda bem que eu cheguei filmando, viu? Pois é. Senão eu ia perder essa surpresa aqui, compartilhar com quem está assistindo, né? Valeu, né? Não, e achei muito legal que você é para fora, você fala, você se mostra, muito, muito bacana, viu? É, Jota, super parabéns. gostoso. Você também está gostando dela, seu Mariano? Nossa, vida, parece uma filha que apareceu. Parece uma filha? Que bom assim, né? Não, essa. Você está emocionado? Você está emocionado ou é impressão minha? Não, eu não fico. Que bom, né, seu Mariano? Eu estou sentindo que essa casa está diferente. É, né? Eu posso falar, tá com energia mais leve. Energia mais limpa. É. Será que é culpa sua? Não sei. Mas eu acho que é uma coisa assim, eu pelo menos, quando eu me proponho a estar, a ficar com pessoas, eu sempre falo assim: se eu não posso, eu preciso levar primeiro a paz que eu tenho dentro de mim, e essa paz se multiplicar, né? Então eu acho que é isso que a gente vai, vamos falar assim, Nossa, já vai fazendo. buscando um terreno fértil para isso também, né? Sim, porque você já vê, É, né? você já Você vê a se possibilidade. conecta com Exatamente. pessoas que têm essa mesma energia, né? Essa tranquilidade. E aí isso eu acho que acaba só mesmo se potencializando mesmo, né? Que bom. Você é psicóloga, não? Não, sou terapeuta. Você é Eu mesmo? sou. Ah, tá. Tô vendo sua linguagem, tá muito familiar para mim. Eu quando nessas transformações todas, né, que eu passei ainda quando eu estava no meio urbano, eu tive a oportunidade, de conhecer o yoga e a medicina ayurvédica, né? Sei. E através de uma amiga do Equilibrando Escolhas, que é a Ana Paula, uma maravilhosa minha vizinha, que me apresentou você também. Ana Paula de São José dos É de Campos? São José dos Campos. Tá. E aí eu fui aprendendo, colocando, e aí quando eu tive também a oportunidade de me formar, eu mergulhei, né? Você se Aí eu formou aqui no Brasil? Não. foi em Florianópolis, pelo Florianópolis. Sátia, Escola Sátia.
E aí, como que é assim, a sua alimentação deve ser diferente da alimentação daqui, né? É que na verdade não, assim, é que quando você é uma outra, vamos falar assim, é uma outra maneira de se ver, porque você não existe aquilo que não é permitido. Mas quando você começa a entender como os seus elementos, né, eles trabalham, o que você precisa, né, muita coisa está tudo muito acessível aqui, né? Que nem eu estava Tá, mas agora. você vai por um canal diferente, né? Você vai pelo Sim. canal do respeito ao que eles comem e tal, e encontrando o seu, né? Exatamente. Tá. Exatamente. Muito embora eu tenho o meu pita é mais aumentado assim, então eu tenho uma boa digestão, Então né? você aguenta bem, Então ó. eu Tá bom. e como uma boa pita, né? Eu acabo, vamos falar assim, gosta de um caldinho de mocotó, né, seu Mariano? Então eu consigo ter uma digestão mais forte assim, né? O que eu Entendi. não posso deixar é aumentar muito, né? Porque com esse tipo de alimentação acaba aumentando muito e aí eu tenho que ter os equilíbrios através dos chás, né, das folhas, então Tá certo. E o contrário, né? Como que eles te veem? Olha que eu tô falando no meio da turma aqui. Como que eles te veem, né? Porque naturalmente você é diferente do que eles estavam acostumados aqui em termos de alimentação, para ficar Sim. só na alimentação, né? Eles não ficaram curiosos? Eu acho que é uma troca assim, eu falo que é uma troca muito orgânica assim, não tem um choque, um nossa, né? Até porque eu também aprendi muito nessa minha caminhada, né? Que a gente influencia mesmo pelo nosso comportamento. E um Isso é assim. comportamento pacífico, um comportamento onde você está servindo, onde você está, né? Em tudo você está transmitindo amor mesmo. Isso naturalmente encontra o caminho da pessoa. Nossa, eu acho É. que eu vou fazer isso também, Então, mas né? já aconteceu isso? Ah, eu vejo assim, deixa eu ver. O germe tá aí já. Às vezes assim eu vejo assim, que nem assim, a gente trabalha muito com óleos medicados, né? Mas já é uma cultura que já se tinha antes, né? Das plantas. Sim, Então, sim. assim, que nem quando eu fui trazer o óleo medicado para Maria, vamos passar na perna do seu Mariano, mas não é uma coisa chocante, porque já é um resgate, nossa, Sei, é, tem né? uma memória disso deles, né? Nossa, e aí eu aprendi sobre algumas plantas aqui É também, mesmo? né? Que legal. Aí eu falei, nossa, então assim, não é conflituoso, né? Eu acho mais conflituoso no ambiente urbano, onde a mentalidade das pessoas estão muito Tá voltadas para o direcionada para coisa. alopático. Isso, tá. Então, Entendi. aqui já é Você mais tá encontrando esse tranquilo. território aqui, né? Na Sim, coisa da tradição e tal. isso. Então, assim, já teve outros casos também, outras pessoas também. Nossa, ai, tô com um negócio aqui. Eu falei, poxa, tem um negocinho aqui bom aqui. Ah, que é? Ah, eu conheço Piracá. Ah, então tá bom. Então. Aí, nossa, Priscila, deu certo. Já... Então, assim, é uma coisa mais natural. Agora, as pessoas assim da mentalidade assim mais urbana Elas não estão abertas para não isso, tão né? Então... tanto, né? Não acham que é tão eficiente, porque Certo. não tem registro da história, né? Poxa, minha mãe, a minha avó fazia isso. Nossa, e laçaram, né? Então assim E é você mais viu isso fácil. também, né? Vindo aqui na sua família, na zona rural. Sim, a gente Você viu? sim, sempre, a gente Você tá com quantos anos? Eu tô com É. 41. 41, então. Você viu benzedeira aqui, falar de parteira, essas coisas, não? Não, aqui na região eu não tive essa vivência, né? Mas assim, na minha fase de criança, minha avó tinha, né? Eu conhecia, né? Quem benzia, quem. Sei. Eu tinha problema, tenho, né? Ainda um pouquinho de asma. E aí, lembro que minha avó levou numa benzedeira, fez um, Ah, né? então você foi. Já fui, então. Nós estamos falando disso, eu tô com 65 anos. Eu nunca tinha tido nada assim junta, sabe? Aquela coisa de mal de junta, que o pessoal fala dor. Não sei. Esse inverno começou a dar. Aí eu lembrei, falei, gente, eu faço tanta propaganda dessas coisas, né? E eu tenho lá em casa um álcool que eu fiz daquela maçã de elefante. Não conheço. A maçã de elefante, eu vou botar a fotografia aqui para vocês verem. É uma planta que até na Índia eles usam na alimentação. Eles fazem Ah, tá. chutney disso aí e consomem esse negócio, né?
Aí eu passei na minha perna. Você acredita que em questão de minutos foi embora? Uau. Então, e eu já tinha passado outro dia também, a primeira vez que eu usei, eu passei no ombro e também resolveu. Então, sabe, é uma coisa que... É muito lindo. Eu lembrei do seu Mariano. Sim. Se eu tivesse lembrado, eu tinha trazido isso aí. Uhum. Pra minha mãe não adiantou, porque o joelho dela, ela já tá com 85 anos, já tava estourado, já tava Sim. muito avançado o processo. Mas o meu é uma coisa, sei lá, uma inflamação pequena e tal, né? Sim. Mas eu posso pensar e deixar, uma hora que vocês forem para São Francisco, eu dou pra vocês. Perfeito, e aí eu aproveito para conhecer também, né? Legal. Vou pesquisar também sobre... É, então, dá um Google aí, vocês têm internet sim, aqui, não tem? Sim. Então, aí vocês olham lá. Quem sabe pode passar na perna do seu Mariano, né, seu Mariano? Oh. Que o senhor tem na perna? Conta pra nós. Que é? Dói muito. Dói, mas assim, inchado? Fica inchado a perna? Não, não incha não. Não? Só dói. Gente, eu não... Pernas, duas pernas, aí tá mais ruim, né? Tá. Agora no... a outra, a perna direita melhorou. Mas como que melhorou na direita? Eu passei, passou um remédio aí, a Priscila veio. Ah, foi o remédio dela. Ensinou aí. Ah. Graças a Deus, da direita melhorou. A esquerda também vai sarar, né? Opa, isso é muito bom. Ter feito, é irmã, né? Da outra, né? É irmã, né? Ela pode ficar com inveja que a outra tá andando e ela não, né? É, ela tá melhor. Ela vai andar também, se Deus quiser. Ô Priscila, você pode contar o que que é esse negócio que você deu pra ele? Não. Então, a gente faz um óleo medicado, né, e nesse caso dele, eu, como ele tava com a parte, eu identifiquei inflamatória, né? Eu fiz com óleo de coco, não fiz com... Normalmente a gente usa o óleo de gergelim, né? Sim, na ayurvédica, né? É, ele é tridosha, o gergelim, mas como tinha um processo ali de inflamação e eu ali, numa análise ali meio superficial, eu vi que... Eu achei que ele também estava ali com fogo mais aumentado, né? Um pita mais aumentado. Então eu fiz com óleo de coco. Uhum. E aí eu coloquei o canela de velho, né? Que você colheu aí na beira da estrada. Isso, uhum. O Pariparoba. Pariparoba que também? Que eu conheci aqui. Ipiracá. E o Piracá. Uhum. E aí a gente faz a gente vai cozinhar isso, a né? Cozinha. Cozinha no óleo, né? Bastante tempo. Então ele atinge uma temperatura alta. Bem alta, é. Tá, e... eu fico pensando sempre que as coisas voláteis vão embora nessa hora, mas de certo não. Não, né? Óleo não. O óleo ele. Ele acaba segurando, ele segura, não deixa. Não deixa. Uhum. E aí a gente faz a oleação no. Uhum. Maria tem feito, né? Passado. Faz quanto tempo que tá fazendo isso já? Foi março, vamos dizer assim, março, assim, que eu trouxe. Que eu comecei a frequentar um pouco mais aqui a casa do seu tá Mariano. Acho que foi março, abril ali. Tá certo. É. Ô Priscila, tem uma outra planta também que é bem conhecida para isso, para processo inflamatório, que é a erva baleeira. Sim. Né? Sim. Mas aqui não acha muito, né? É. Eu não sei. Eu já vi umas parecidas com elas, que eu não tenho certeza se era. Mas eu sei que no litoral acha. Litoral bem fácil. Acha. Você não anda com ela? Não, não tenho. É. Uma que eu também tô assim... Eu tive a oportunidade, é a cariçoba também, que você acha muito eu litoral, não conheço, né? Cariçoba. Cariçoba a gente usa bastante também. Mas pra isso na também? Na medicina ayurvédica. Pra, não é... Processos inflamatórios, ela tem várias propriedades também, né? Uhum. E o que a gente precisa entender no caso da administração de ervas é a gente... não desequilibrar muito os doshas, né? Então, assim... Vamos explicar para o povo o que é dosha, porque você já falou umas duas, três vezes. E o povo são é leigo. Os elementos, né, que compõem, né, terra, fogo e ar, né? Então, é pita, vata e kapha, né? Então, nós somos constituídos, né, desses três elementos, né? E, normalmente, a gente tem um ou dois que são mais altos, né? E aí durante os processos que a gente passa de alimentação, de emoção, né, dessa caminhada da vida, eles vão se desequilibrando, uhum. né? E é esse desequilíbrio que traz os problemas, né, de já saúde. Já eram sintomas, né, que a gente tem da doença. Eles começam a fisicalizar mesmo. Então, quando a gente já tem algo instalado, um desequilíbrio físico instalado, né, a gente faz uma investigação e aí a gente vai ver
qual é a sua constituição, né? Com perguntas você faz. Numa anamnese mais profunda, num acompanhamento mais profundo, a gente consegue chegar até a vamos falar assim, qual o dosha predominante que você nasceu mesmo, sim, né? E aí, a partir disso, né, que a gente, se a gente conseguir se equilibrar de uma maneira na vida, através da alimentação, através de boas práticas, né, a gente trazer, né, esses elementos que a gente constitui no nosso nascimento, quando a gente é criança, a gente tem realmente uma saúde muito melhor. A gente consegue, vamos falar assim, manter essa matéria aqui, né, de uma forma mais equilibrada, né? Mais funcional, mais equilibrada, né? E podendo fazer bastante coisas, né? Tendo um rendimento bom durante os anos que a gente tem de vida. Legal. Nossa, você dominou o vídeo já. Eu também não sou nem um pouco curioso dessas coisas de terapia, né? Mas eu ainda não tô ainda atuante, assim, mesmo, né? Eu fiz a formação, né? Eu falo que eu tô laboratoriando, né? Tá. A Ayurveda, né? Você tá com umas cobaias aqui, né? Que nem a Samaria. E a mim mesma, né? Porque é o primeiro, né? Porque enquanto eu falo assim, enquanto eu não conseguir realmente de uma maneira plena aplicar e entender comigo mesma, claro, né? Como que você cuida do outro, né? Então eu cuido, assim, ainda. Mas eu fiquei muito fascinada com essa parte de oleação quando eu fui fazer o curso, né? Eu não vou entrar muito na parte de diagnóstico e acompanhamento. Eu quero ir para essa parte prática mesmo. Então, né? Mas alguém tem que fazer o diagnóstico, né? Tem muita gente que faz diagnóstico. Ah, é? Tem muita gente que faz diagnóstico e acompanhamento. As E a parte de medicação, a parte de oleação. A oleação, na verdade, é uma parte do Ayurveda onde você alimenta através da pele ou desintoxica através da pele. Tá, mas aí tem a coisa da massagem também, né? Pode dizer que é massagem. Ah, não é? É uma esfregação, tá, né? Que é como localizada. Se você. Vamos falar assim. É como se você fizesse colocar dentro da pele aquela medicação. Entendi. Através do óleo. Então, tá, pra já ir no local, né? Pra você não ter que tomar, ingerir, tá? Isso. Já vai onde tá precisando. Isso. Então, eu fiquei muito fascinada com essa parte, né? Uhum. Então, tem várias técnicas, eu fiquei bem... E é onde eu quero me aprimorar. Entendi. E aí você pegaria, não sei se pode chamar de pacientes, que já foram diagnosticados por outros... E aí, quando você recebe vamos falar assim, uma orientação, né? De um terapeuta ayurvédico, fora a alimentação, você também tem a parte de oleações, né, pra fazer. E você acha que adianta, né, fazer só oleação se a pessoa não mudar uma postura diante da vida, né? Sim, eu acho que o caminho por onde a intervenção acontece, seja ela pela inicialmente por uma alimentação, um chá que você toma e você sente já uma melhora, já é válido. Porque começando dando o primeiro degrau, de repente, né? Que a mente também começa a mudar. É muito difícil uma pessoa, vamos falar, acalmar a mente, silenciar, para realmente entrar nesse eixo e buscar esse externo, né? Então, mas eu acho que quando a pessoa se permite alguma coisa, ela já está nesse tá caminho de mudança mental também. Entendi. Legal. Beleza. Eu quero ver qual é o café da manhã de vocês. Porque eu já vi que a Maria já queimou o pão ali no forno, né, Maria? Pois é, não, eu sou péssima desse forno aí. Ah, você esqueci. Que queimou? Eu esqueci, eu falei pra ela. Ah, não queimou demais, não só deu um cheirinho, né? Na verdade, hoje eu não iria estar aqui hoje, né? Jura? O Bruno falou, eu falei, nossa, vou ter que ficar. Então a gente vai, tô meio... ajeitando as coisas, vou fazer um arroz doce pra gente. Ah, é? É. De um jeito ayurvédico, não? Não, normal. Gostaria, porque eu não estou muito preparada pra isso hoje aqui, né? Vou fazer do jeito tradicionalzinho, né, Maria? Esperar o leitinho chegar. Esperar o leite chegar pra nós fazer. Esperar o leitinho chegar, a gente faz um arrozinho doce. Eu sempre fui de fazer arroz doce com arroz que tá na geladeira, mas daí me falaram que é uma heresia. Você tem que fazer com arroz sem tempero, né? Não, é sim, não. Não pode fazer com ele, com óleo e sal. Não! Não, não é um repro-
aproveitamento, não. Então não encontrei uma cúmplice no meu crime. Não, pode, não. Legal. A gente tem que fazer com arrozinho bonitinho, lavado. É, né? Arroz novo, cozinhar, né? Cozinhar no leite, aí legal. Fica ótimo. Agora, eu tô vendo aqui que tem um pão mais marronzinho aqui, que não tinha aqui antes, né? É culpa sua isso aí? Não. Isso aqui é o Maurício, que a Maria vai, ela cuida lá da casa dele. Aham. Uhum. E aí ela... Ah, ela trouxe de lá. Ela trouxe de lá. Tá certo. O que você tá dando pro gato, Maria? É gordura. O gato aqui passa bem. Os gatos aqui, o cachorro... Todo mundo passa bem, né? Todo mundo passa bem. As galinhas. Os passarinhos. Gente, passarinho. É falar, é uma riqueza, né? Uma riqueza muito grande, assim, né? Com certeza. E aí, tá criando porco ainda, será que? Tem porquinho? Tem. É. Mas você tá participando dessa vida, assim? Gente, eu fiquei tão encantada, assim, com tudo, né? E quando eu fui fazer o curso, e quando eu conheci as propriedades do Gui, eu falei assim, nossa, né? E a o função Gui, da vaca... explicar, velho, o que é o Gui, né? O Gui é a gordura do leite, né? É uma manteiga clarificada, né? Que é muito parecido com a manteiga de garrafa, se é que não é a mesma coisa, né? É, eu não sei, porque assim, o processo do Gui não pode ter mesmo nada, zero de resíduo, né? Sei. E inclusive, existe Gui de 100 anos, né? O quê? Ele não se estraga? Não estraga, porque não pode ter resíduo. Tá. E quanto mais velho, mais medicinal ele é. Que legal. E você usa ele também nas suas aplicações? Então, aí essa chegou no ponto. Ah, já entendi. já tô vendo o caminho aí. É, meu tio, o Zé Bitico, ele mexia com vaca também, ele tira leite, né? Búfalo também? Ele não tem mais? Tem búfalo também, né? E aí eu comecei. Quando eu voltei do curso, já no curso, eu já fiquei assim, alucinada. Eu falei, nossa, quero ter essa experiência, né? De cuidar de uma vaca, né, da maneira indiana, né? Eu sei que é meio utópico isso, né? Mas, assim, ela é sagrada justamente por causa disso, né? Você não deixando o bicho estressado, né? Dando todo, vamos falar assim, o cuidado pra ele. Então, você tem o leitinho ali sempre, né? E aí, desse leite... É que você, né, quer fazer um Gui especial. E aí eu fiz alguns testes, inclusive comprei a vaca. Ah. E aí começou. Agora a minha vaca tá aqui, né, no mangueiro do Bruno. Tá no mangueiro do Bruno. Então ele tirou o leite dela hoje. Não, ela tá mojando. Tá mojando, gente. Ainda. É, tá mojando. Então ela vai, acho que daqui um mês e meio. Ai, gente, eu acho que eu vou querer voltar aqui. Você que vai tirar o leite? Então, eu queria ter essa experiência, claro, né? Acho que é super importante, porque você tem a relação com ela, sim, né? Sim, sim. Não, e foi muito incrível. Quando eu fui com o tio pra comprar, queria ver, né, um gado de um vizinho lá, que tava vendendo, a primeira vaca que eu entrei, assim, no mangueiro, assim, ela já veio, assim, e eu já dei uma cabecinha. Ela assim, te escolheu. Ela me escolheu, gente. A coisa mais linda. E aí eu fiquei, o nome dela é Garça. Garça? É. Mas que raça que é? Ai, gente. Maria, você ela sabe é a raça? Branquinha. Como que é a raça dela? Eu não sei. Não é Nelore. Não é. Ela... É Jersey. Não, é, tem a Jercinha também. Tem uma... Porque assim, na verdade, o que eu fui descobrir nessa caminhada toda? Que nem toda vaca dá gordura o suficiente. A Jersey dá mais, né? É. E aí, na verdade, a Garça foi um caso de amor, porém foi a vaca errada. E aí eu acabei tendo que... Mas depois... ela pode ser sua vaca iniciática. Não, sim. E assim, né, gente, nada é por acaso. Eu acredito muito nisso. Então, aí eu já tenho um amor gigante por ela. Então agora, né, ela é a primeira vaquinha oficial. Mas aí tem a outra, que é a Formosa. Que é uma Jessie. Que é uma Jessie. Que agora o Bruno tá cuidando dela, porque ela teve bezerrinha e ela tava inflamada, né? Sei. E aí ficou... Tá limpando. Tá limpando. Inclusive eu fiz massagem e fiz oleação nela durante... Que legal. Durante uns dias. No tio também eu fiz oleação nela. Comecei a fazer uns testes. Eu falei assim, ah, né, vamos... É. Por que não, né? Eu tô laboratoriando aí no Ayurveda, que legal. Né? É uma experiência então, de laboratório. A intenção é você pegar a gordura, né, essa manteiga, e transformar em ghee. O ghee e os óleos medicados através... Porque o Grita, né, que é o
o óleo medicado a partir do ghee. Ah, o ghee não é usado diretamente, então você ainda... Você pode usar diretamente, em algumas terapias você usa diretamente o ghee. Mas você também usa o ghee com as ervas, né? Uhum. E você faz ele medicado. Ah, tá. Então quando você coloca ervas, aí ele se transforma num óleo medicado. Isso. Tá, entendi. É, a gente chama de grita. Grita é o óleo medicado de ghee. A partir do ghee. Isso. E aí, as ervas ficam quanto tempo ali? Você precisa aquecer também para tirar? Sempre, isso? Na vida sempre aquece. Você usa sempre o óleo aquecido no corpo. Uhum. É. Que legal. Gente, não para aqui, viu? Vocês querem tomar café, gente? Eu não paro de falar aqui. É, né? Deixa eu arrumar a mesa, vai então, lá, pra vai gente lá. Tomar café. Vai tomar seu café. Vou colocar um bonitinho. Vamos com ela fora, ali na mesinha ali fora? O que você acha? Então, vocês querem tomar café? Olha, então, de tanto o pessoal meter o pau em mim, eu vou ter que aceitar o café, né? Porque eu sempre falo que eu já tomei, e eles ficam loucos da vida comigo, que falam que eu sou mal educado. Pode. Então eu vou tomar. Tá bom. Ah, filmou mais o pauzinho, não. Vou filmar, Zé Mariana. Olha lá, Mara, filmou pra ficar bem. O Bruno já devia ter chegado, né, gente? Pois é. Ele tá demorando hoje. Ah, ele já sabe que eu tô aqui, então ele vai deixar eu conversar. É. O Bruno é esperto, aquele menino, viu? Esperto. É. O Bruno é esperto. Ah, é. Olha. E aquilo ali é as coiseiras dele, né, Zé Mariana? É? Essas coisas que estão penduradas aí, é as coisas dele. Ah, né? Essa aí é algum que ele deixou só aí pra mostra. Escuta, lá naquele quartinho ainda tem? Ah, tem. Tá lotado de coisa? Tem lá, tem as traias que ele mandou fazer. É, vou voltar lá naquelas traias lá. É linda. Eu gosto daquele quartinho lá. É. E você, Maria? O meu é? Tranquila? Tranquila. Quer contar a história do galo agora ou não? A história do galo. Vai cantar primeiro. Vou cantar primeiro. Não, do galo assim. Oi. O carro vai e bate na galinha. Na estrada? É. Aí eu chegou aqui, o Bruno acabou de matar a galinha. Tá. Aí eu peguei a galinha, despenei, sapequei a galinha, parti, tirei o ovo, picou o pintinho e virou um galo. Espera um pouquinho. O A galinha, o carro matou. Isso. E depois eu peguei uma galinha do céu. Despenei, fui na água, despenei, sapequei a galinha no fogo, parti a galinha. Tirei o ovo azul bonito, inteirinho. Aí falei, vou pôr pra chocar. Ah, você pôs o ovo pra chocar. É. Eu entendi que a galinha que você matou virou um galo. Eu falei, nossa, isso é história de assombração. Tá demais. Aí eu fui, tá demais. Eu fui pra chocar, picou o pintinho. Falei, se for franguinha, deixa. Se for galo, manja. O nome dele é Cozido. Ah, então já tem um destino, né? Tem. Vai virar um cozido, né? Não, não, é o nome dele. Não, é o nome então, você já tá dando um destino pra ele. É, na verdade tá aí o tá lindo o galo, ele tiver aqui, eu vou mostrar pra você ver. Ah, ele não tá por aí? Ele não tá, mas é lindo, ficou lindo o galo. Mas você vai ter coragem de fazer cozido dele? Não, o nome dele é cozido. Ah, é só um nome. É, chama ele cozido. Que passou foi na fogo, água. Passou na água ah, quente. Porque ele passou na água quente, entendi. E você como é que fica o ovo? Escuta, o ovo tava dentro da galinha? Dentro da galinha, partiu, o ovo não quebrou. Partiu, o ovo não quebrou. Não quebrou. Peguei o ovo, fui pro chocar. Uma galinha picava, põe ela na outra. Esse é tinhoso, viu? E ficou bonito o cozido. O cozido? Agora que eu entendi. Foi cozido porque na água quente da galinha. Não, não estragou o ovo. Como é que ficou? É, né? Vai ver que ajudou a chocar, né? É, quanto tempo foi? Ah, não, mas ele tava dentro da galinha, então ele teve que ficar 21 dias, né? Mas não quebrou no... Não sapecou, não que tirou. Que doido, né, seu mãe? Do ovo. Essa história é boa. Eu falei, mãe, deixa eu falar bem, viesse pra cá e contar essa história. Não, isso aí dá um filme. É. Dá pra não fazer um filme nesse negócio aí. É. Pode ser bem ficou legal. Ficou bonito, ele ficou igualzinho a mãe dele, branco, bonito. Tá. Tá lindo. E esse cachorro que tá aqui é de vocês, não? Aquele? Não, meu companheiro. Ah, seu companheiro, ele que anda com você pra baixo e pra cima? É. Ele te protege? Protege. Protege do que, Maria? Você tem medo de alguma coisa? Tem medo do povo mato. Porco do mato! Não, tá... Porco do mato é cor. Mas esse cachorrinho aí não vai proteger nada de porco do mato, tá doido? Ah, mata o cachorro. É, mata o cachorro, né, Maria? Ah, é. Isso é bom, tá andando aí. É mais psicológico, né? Você tá com ele, você tá tranquila, né? Ele já sei que tem alguma coisa na frente. É, verdade. Ele não pode perder, Maria. Como que ele chama? Billy! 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 Ah, ele é filhotão ou não? Véio. É veio já. É veio? É. Nossa, ele parece filhotão. Engraçado. Mas eu tenho
Mais de 10 anos. Durando 10 anos. Mais de 10 anos? Acho coiseira bonita mesmo. Que coiseira? Ele parei da professora. Ah, é mesmo? Olha, nossa, o Bruno é roleiro mesmo, hein? O rapaz, é... o negócio tá crescendo, hein? O Bruno tá ficando... Eu gosto de coisa antiga. É, né? Eita, as traias do Bruno. Vamos ver se ele não chega aí. Ah, o Bruno tá de moto? Tá de moto. Ah. Cadê o Billy? Vem cá, Billy, vem. Vem cá, Billy. Cadê o Billy? Cadê o Billy? É o Billy. Ai, que Billy. Vai botar lá fora o negócio pra tomar café? Vai. Então tá bom, eu vou pegar o tripé pra filmar nós tomando café lá. Mariano vai também? Vai. Ah, então vamos filmar o seu Mariano andando? Não. Filmando eu também. Ai, ali fora. Aqui, meu lugarzinho. Ah, esse aí é o lugar oficial do seu Mariano. É. Ai, ai. Lugar bom. É aqui que tem que ficar. Mas cadê o seu irmão? Ele tá aqui também? É? O seu irmão não tava aí? Não sei onde foi. Como que é o nome dele mesmo? Emídio. Emídio, é, agora lembrei. Esse é primo. Ah, ele é primo? Mas é mais do que o irmão. Eu pensei que era irmão. Mas... esse aqui é o cafezinho da turma. Esse é o amor, né? Eu vou buscar lá o tripé pra filmar. Na próxima vai ter... Oi? Vai ter chipa. Chipa? A gente testou aqui fazer umas chipas com queijo. Ficou uma delícia. Mas onde você aprendeu a fazer chipa? Em Santa Catarina? Não, não... Eu fazia pão de queijo. É e bem aí, parecido, né? É, aí a tia do Bruno veio. A gente tinha visto na internet. Vamos fazer chipa? Ah, ficou uma delícia. Na verdade, a chipa é botar um pouco de farinha de milho, não é isso? Não, que a gente pegou... A gente nunca tinha utilizado ela também, não. O polvilho doce. Tá. Ele é só polvilho doce. Ah, não bota farinha de milho, nada? Não. Não, não, eu lembro receita, que eu comi não. Umas amarelas lá no Paraguai. Ah, tá, então... É, é, de lá pode ser que eles usam o polvilho, sim, mais a farinha, farinha de milho, milho ou fubá, não sei qual. É, depois eu vou... Legal. Era a minha comida quando eu andava de ônibus lá. Ei, Bruno. Cheio da surpresa, né? Não precisa nem pôr a mão que já para. Tô vendo, rapaz. Vou encostar a carreta aqui. Ô, Bruno, já faz uma hora aí que eu tô conversando com a Priscila. Eu já entendi por que você chamou todo mundo você. Beleza? Bom. Prazer te ver. Olá. Por que você trouxe a bichinha aí? Eu trouxe a cangaia pra reformar, dar uma ajeitada nela. Eu levei a egg pra jogar um esterco. Por isso que você demorou. Eu tava jogando esterco no capim. Ah. Eu levei ela pra apanhar na carroça, né? Tá certo. Jogar um esterco, daí eu trouxe a cangaia que tá precisando dar uma reforma no rapaz, bicho. Rapaz, você tá cheio de coisa aí, né? Tá aumentando a... Eu vou apanhar um par de buracas. Eu acho que você tinha que abrir um rancho aqui. Vi, nossa senhora. Isso aí foi tudo no rolo? Foi. E nas bordas, né? Você teve que voltar pra arrumar isso aí, né? Ah, não, tá. Eu comprei esse par de buracos. Ah, você comprou mesmo. Faz tempo que eu tava querendo. Ah. Daí eu... E aí não tá cabendo mais no ranchinho, você tá trazendo aqui? É, não, é que aqui fica por causa do rato lá, né? Daí eu pus a... Porque aqui... A buraca aqui. Ele não consegue subir aí? Não, aqui não tem rato, né? Lá é mais... coisa. É mais largado ali, é. Né? Daí eu comprei essas cangas, daí eu pendurei aqui. Daí vai dar uma montona por cima. Mas você tá bom de você construir um rancho. Já quase não tem espaço pra apanhar tanto tranquilo. É? Mas você sabe que eu entrei na casa, eu senti que tava uma energia mais leve? É. É. Daí eu fui entendendo o que foi, viu? O Bruno, viu? Você tá parecendo mineiro, rapaz.
Já tem uma cangaia aqui, essa aqui é nova. O que você falou que vai fazer? Isso é para reformar? É, eu vou... Tem que arrumar um pedaço de couro para mim, arrumar... E você que vai reformar isso aí? A retranca, é. Que é meio grosseiro. É mesmo? Você vai... Arrumar a retranca aqui. Você mexe com isso? Misturar... É bem não, servicinho, do né? Do meu jeito. Ah, eu sei, é do seu jeito. Do mas se jeito. Funcionar é o que basta, ah, né? Ah, não. Aqui pra serviço é pra negócio. Pra serviço tá bom, né? Não é pra desfilar, né? Não. Se fosse pra desfilar, você levava no seu nardo, né? Sei que eu vou levar na festa tropeira, né? Ah, aí você leva uma outra nova. Vai desse né? jeito mesmo, que é o jeito sertanejo. Ô, Bruno, agora você tá falando a minha língua. É isso aí mesmo. Mostrar do jeito que é, não, né? Não, tem que usar do jeito que é, velho. É lógico, é. Boniteza não põe na mesa. Não. Falar em mesa, o café tá posto lá, viu? É? É. Olha lá. Arrumei aqui, já tem canga, tem tiradeira, tem arado. Nossa. Parto só arrumar junto de boi. E é projeto seu, junto de boi, não? Não, se tivesse lugar, né? Eu acho muito bonito. Você não tem pasto? É, pra boi carreiro, não tem. Eu fui pra comprar o carro de boi do homem. É. Daí cheguei lá, eu tinha vendido um dia pra trás. Um Nossa. Dia antes eu tinha vendido. Daí... Você foi com o dinheiro pra comprar? É, eu fui pra comprar o carro de boi. Daí, falei, eu vou embora então. Aí virei pra ir embora, lembrei. Falei, vou perguntar pra ele da canga. Ah. Eu disse, ah, lá no rancho, acho que deve ter. Ah, acho que deve ter. Tem uma no rancho, ele falou. Daí, era aquela ali, aquela ah. mais antiga. Daí, eu peguei essa aí, peguei a tiradeira. Aí, peguei, dei uma olhada assim, por cima, assim. Falei, com os olhos meus, acha mesmo. Achou outra? Eu olhei meio por cima, assim, eu vi um canzil, eu falei, ah, acho que tem outra canga escondida. Nossa. Tava enfiado debaixo das madeiras. E o homem nem lembrava. Aí falou assim, ah, tem outra, essa outra canga, que parece que ele falou que é de coice, que era essa aqui. De coice? Eu não sei o que de coice que ele falou. Você não, é um negócio assim. Uma é diferente da outra? É diferente. É, aquela é mais leve, essa aqui é mais pesada. Aham. É, eu não sei reconhecer. Aí tava, essa aqui tava isso debaixo das madeiras lá. E onde você comprou isso aí? Que lugar foi? Lá na Harmonia. Harmonia é um bairro aqui, não? É, lá pra frente, lá. Indo pra São José? É. Não, indo pra Igaratá. Indo pra Igaratá, tá certo. É. O carro não usava mais? Não, ele parou, ele mexia com leite, né? Daí usava o carro pro chacapim. Pro chacapim. Daí ele falou, um homem velho, né? Ah. Daí ele vendeu o carro de boi pro rapaz, daí ficou bastante. Mas ele tinha os boi ainda, ele não? Não tinha. Não tinha não, mais? Não, tinha acabado. O boi já tinha ido, já, né? O carro tava no tempo até lá. É. A filha dele que falou. Deu daí toque pra não você. Deu pra mim ir. Daí quando eu fui já tinha vendido. Quanto que tá valendo um carro de boi assim? Ah, não sei. Esse era meio simprão, né? Roda de serra. Carro pra serviço mesmo, né? Sei. Pequeno. É. É. Fica capinha quanto basta, né? Mas não sei quanto que. Mas você nem sabe por quanto ele vendeu? Você nem perguntou? Não, ele deu pro rapaz lá. Ah, ele deu? Nossa. Acho que é pro genro dele, né? Ah. Ele deu lá. Ah, tá. E daí não dava pra saber o valor. Ah, não. Né? Eu nem perguntei também, não sei também quanto vale. Ah. Eu não vi quanto, que jeito que tava, né, o carro. Eu vi na foto, mais ou menos. Sei. Mas não calculo muito, não. Mas então, você tá com... Aí tem essa tiradeira lá. A tiradeira tá ali. É, tem essa tiradeira. Ali atrás. E olha que bonito. Veio tudo no mesmo lugar? Veio esse ferrão aqui também, veio de lá. Ele me deu o ferrão. Nossa, ele tinha tudo, cara. Tinha. Caramba. Ele me deu o ferrão ali. E por esse jeito. Negócio aqui também, eu não sei como é que chama. Esse aqui, ó. Isso aí é uma guampa. É uma guampa, então... Essa aí eu que fiz. Ah, você que fez? É. Porque eles usam uma guampa dessa assim, virada ao contrário. Ah, pra... é, essa aqui é mais grande, né? Pra apanhar graxa, né? Isso, é. Anda pendurado no carro. Isso, exatamente. Tem aquele par de buruaca grande e tem um de enfeite, que é mais pequenininho. Essa aqui, né? É. Essa aqui é enfeite. Mas é, dá mas... pra usar, né? Ah, não, dá pra usar. Dá pra usar, sim. Mas você quer ter mesmo o carro de boi com os boi? Ah, vocês não tem espaço, né? Ah, compra até árvore. Ou você tá do jeito que você vai, bicho? Tá, do jeito que vai pro buraco. Não vai buraco nenhum, não, rapaz. É, lá. Começa a abrir pra turma aí pra visitar, pra. Né? É. Aí essas são as minhas ideias, viu? O Bruno é bem. Tem... Você é bem decidido o que você quer, né, Bruno? Tem traia, tem um punhado de coisinha. É, vamos pra passear da cavalo. Tá vindo muito turista aqui, não? Ah, tem um passo um pouco de tempo aí. É. Andaram comprando bastante aí, né? Andaram, o tempo da pandemia, né? É, compraram lá pra tratar ele, né? Compraram bastante tempo. Aumentou muita gente. Mas será que vai ficar, você acha? Porque... Ah, fica, né? É.
Porque às vezes o cara compra na empolgação e tal. É mais fácil nós que é daqui sair do que o de fora sair. É mesmo? É. Porque nós já tá, vai ficando mais difícil pra nós. Você falando isso? Não, mas vai mesmo. Até você falando isso? Porque no fim não vai ter pasto pra você ter criação. Ah, é. Porque a terra vai ficando cara, né? Eles preferem vender do que arrendar. Não, vendendo, e quem compra não quer limpar. É. Porque quer mato, né? É verdade. Então... Ah, entendi. Nesse sentido, mais difícil. Eu entendi o que você está falando. Cada vez é mais difícil, cara. É. Olha aqui que é criação. Tá certo, né? Aqui tem um arado. Ah, esse foi o arado? Você não pegou no mesmo cara lá, não? Não, não. Esse aqui foi de outro. Tem esse aqui e tem um outro ali. Outro aradinho. Bonitão. E aí, você começou a botar as coisas na varanda porque aqui estava lotado já. Não cabia mais, né? Não é. Ô, Bruno, aquilo lá é um covo? Oi? Não é, né? Esse aqui? Que é isso? É de caçar tatu. Ah, sei que usava antigamente. É. Ah. Caçar tatu. O tatu entra aqui, ele entra e quando ele voltar a porta fecha. Mas o que que botava ali? Era alguma carne, alguma comida? Não, você põe, ele entra, quando você vai... Ah, no vai buraco. Correr, ele entra no buraco. Né? Ah, então você bota no buraco. Daí você põe na porta do buraco aqui, é. E trava. Daí quando ele for sair do buraco, ele entra aqui. Tá daí, certo. Ele vai dar lá e vai voltar aqui. Não, eu entendi. Trava a porta. Entendi, ele não consegue. É. Tá seguro. Tá certo. Aqui dentro não tá do mesmo. Tá do mesmo jeito? Mesmo, tranqueirado. Ah, é aqui. É, você não é de juntar pra ficar aquela bagunça, né? Na hora que vai ficar bagunça, você joga pro outro canto. Tá do bom jeito, tá? Nossa, que lindona é essa, hein, bicho? Isso aqui você chama de sela? Esse aqui é arrebanando. Puta, eu não entendo nada. Eu sempre erro. Porque eu achava que arreio tinha que ter um negócio pra prender a corda. Mas não é assim. Como sem acorde? Porque eu acho que é de arreio, é sempre pra trabalhar. Ah, sim, aham. E sela é não, pra... arreio, é arreio, tudo arreio, né? Ah, tudo é arreio. Tudo é arreio, só que tem... Arreio banana. Arreio banana, esse aqui é o cutiano. Outro cutiano, que tá ali, arreio de cabeça. Escuta aí esse radinho aqui. Ah, esse aqui é pra escutar moto. Cara. Ah, é pra escutar moda. Você liga aqui o bicho? 3570-0069. Tá bom, não, obrigado, tá bom. Eu tô satisfeito já. Pra escutar o rádio cedo. Ai, ai. Tá, você tá levantando cedo, você falou pra mim, vai tirar o leite lá, né? É, agora levando mais tarde, um pouco, 5h30, bro. E as vaquinhas lá? Agora aumentou duas, né? É, tem a Formosa e a outra, como é que ela chama? Esqueci. Tá, tem 6 vacas agora, mas esse dia tava com 9. Daí eu sorteio 3 vacas, bezerro. Tá dando um pouquinho de leite? Tá dando um pouco? Ah, eu sorteio porque era bezerro, ganha mais. Ganha mais, né? Verdade. Daí eu sorteio 3 vacas, tinha uma falhada. Ele veio no outro pasto daqui. Diz que o café já tá na mesa lá. É? É. Tomou um leite. Você tá no leitão ainda, né? É. Que gosta. Um trato pra égua. Pegar uma ração pra égua aqui. Eu trazer um pouco, eu fiquei conversando com o balinho também. Ah, que balinha. Eu encontrei com ele no caminho. Eu pensei que aquele carro vermelho que tava aí era dele. Eu encontrei aqui no caminho. Ele tem uma caminhonetinha assim também, não tem? Quem? Mas não é vermelha. Não. É. Não, Tibalim não tem. Não? Tibalim é o Genor. É. Não, ele não. Mas ele não tem um carro? Não, só tem a moto. Ah, eu acho que um dia eu vi ele de carro. Ele tava com alguém, certo? Ou ele tava no carro de alguém, né? É. Mas ele não sabe andar de carro? Ah, não? Não. Ele só segue a moto. É, só de moto. Você tem outro arado aqui? Esse aí é uma carpinadeira. É um arado também. Ah, é? Tá marcando só o boi mesmo. Carpinadeira, o que que é? Pra capinar mesmo? Ah, eu não sei qual que é o serviço, tá aí. Disse bom, que mas... É, diz... é carpinadeira, mano. O Mosaico falou, eu não sei como é que funciona aquilo. Acho que é quase o serviço do arado mesmo, sei lá. É, mas eu acho que ele tira de um jeito que arranca o mato, será que é isso? Não, fora da linha, que... né? Bichão tá aqui pra ir na festa do tropeiro. Nossa, vai ter festa tropeiro, né? Que vai. Dia que é? Dia 1, 2 e 3. Né? De julho? É. Acho que eu vou levar a buraca. Mas lá vai dar pra negociar? Dá, né? Não, levar a buraca só pra... Ah, duvido. Chega lá, se alguém der um dinheiro, você... Ah, não vende. Não vende? Não, a buraca não. E se der mais do que vale aí, você não vem? Ele pode até pensar. Ah, claro. Se eu te conheço bem. Deu geada aqui esse ano já não? Ainda não. É, não, eu não vi não. Teve uns lugares que já queimou as folhas das bananeiras. Aí, ó, por baixo aí, achei justo.
É capaz mesmo. Ah, esfriou bem. Esfriou. Esse ano, se for manter isso aí, vai... É, vai vir um inverno frio mesmo. Ah, vai. Vai ser esse ano, vai fazer frio. A seca também esse ano vai vir pra arrebentar tudo. Escuta, aquela casa ali é o que o Biscuit fez a obra dele, é, a última, né? É. A mulher tá morando lá, não? Não tá, ela vem final de semana. Só final de semana. É, só final de semana. Aí você vê ali, ela já comprou, já não roça mais. Já tudo mato. Aquele lugar, né? A parte da frente aqui é dela. Ah, esse mato que então, tem aqui ver, na frente. É, tem pasto, mas que nem não vai roçar tinha mais. Tinha pasto, é, né, então? Mas ainda tem um pouco. É. Mas que nem não roça, já vai acabar o pasto. Pra lá é roçado. Então ainda tem pasto, agora pra cá vai... Se não roça, acabou a roça, então, vira floresta. Aí vira tudo mato. Ó, oh, não. É. Olha. O que foi? O chapéu seu. O que que tem? Não põe a mão, tem uma aranha. Aranha? Você passou na teia de aranha. Então, dá pra ver? Dá pra você consegue filmar ela ou não? Tá bem não. Ah, mas ela é brava? Não, acho que não. Deixa eu ver. É da aranha. Ah, não. Essa aranha não faz nada. Vamos tirar ela, coitada. Essa aranha aqui... Vamos colocar... Opa! Prontinho. Passou na casa. Passei mesmo. Vamos lá tomar café. Eu vou tomar uma pegada bem pequenininha, né? Não sei, tem uns lugares que a turma serve café e o leite é frio. Eu gosto de leite quente. Levou leite frio. Ah, é? Eita! E aí, então? Eu vou pegar o leite. Então, mas normalmente é frio? Não, eu tomo frio. Não, eu tomo quando ele chegou aqui, eu tiro lá do latão e tomo. Ah, mas então não é frio, não, é naquela é frio, temperatura lá, né? Eu tomo no do latão. Pinheiro, ele precisa cortar, meu amigo. Nossa, meu, eu tenho que ir no bato. Ô Bruno, então, toma um café. Vamos visitar a Janete? Você que sabe. Eu quero ir, ué. A Janete é uma pessoa que nunca saiu da minha cabeça, porque eu gostei do jeitão dela, né? Ah, ela é simplona. E eu tô sentindo que eu preciso pagar uma dívida, parece. Vocês vão sair sem almoço? Mas tá bom de tomar café, seu Mariano. Não precisa almoçar, não. Não, eu pra mim tinha almoçado, né? Ah, é? O seu almoço já é? Ué, então coma mais, ué. Não, eu almoço 10 horas. Já queijozinho? Eu tenho dia que eu almoço 9h30. É? Mas também você acorda aqui, olha, 4h30? Não, eu acordo 5h30. 5h30. Mas eu gosto, se tiver comida cedo, já como comida. Já come? A Maria tava dando uma carne ali pro gato. Pro gato, já tem comida. Vamos lá, nós vamos no meu carro? Vamos lá, então. Vamos levar ele no... Nossa, da cama, na mão pra frente, seja muito ruim. Nós vai lá na Janete. Ah, Janete? Vamos dar um abraço nela. Nossa, eu gosto dela. Você vai alugar o carro? Vocês vão lá com ela? Ela vai ficar aqui? Vamos na caminhonete, né, velho? Mas por que na caminhonete? Ah, você vai só nós dois? Ué, mas vai no meu. É, você que sabe. Não. Escuta, você não comeu nada, filha? Oi? Você não comeu nada? Chá. Chá. Ah, agora eu tô entendendo. E ali é o arroz doce que você não, tá fazendo. Chá, ué, eu também, Bruno. O chá vai limpando as coisas ruins. É porque um reforço. É porque você é novo, Bruno. Nós já tá na idade de depurar, de desintoxicar, entendeu? E o chá vai lavando. Bom, então nós vamos visitar a Janete lá, vamos lá. Até já. Você viu as traias? Aumentou um pouco. Não, eu vi tudo. Eu percebi que aqui tá mais cheio de coisa. Vamos lá, vamos lá.